Glória a Deus. Quero saudar a amada igreja na paz do Senhor, amém? Glória a Deus. Estamos felizes de estar aqui nesta noite hoje, nesta grande vigília. E eu tenho certeza que o principal já está aqui. O rei já está aqui nesta noite hoje. Para nós foi motivo de alegria estarmos aqui. Ao pastor Alexandre e a todo o povo aqui nesta noite, né? Homens de Deus aqui, fica até difícil a gente pregar a palavra, né, irmãos? Quero trazer um abraço da minha igreja renovada em Cristo, lá de Paraguaçu Paulista, nosso pastor presidente, pastor Dionísio, pastor Andréia, mando um abraço para vocês e todo o povo da cidade de Assis. Sem perca de tempo, meu irmão, abra comigo a palavra do Senhor nesta noite. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 20. Eu quero falar sobre os quatro tipos de vaso nesta noite. Nesses tempos que nós estamos andando, vendo a igreja do Senhor na face da terra, queremos saber que vaso nós somos. E eu tenho certeza que aqui em Quatá tem vaso cheio da unção e da glória do Senhor Jesus. Se tem vaso cheio da bênção, meu irmão, comece a dar lugar, porque hoje a unção de Deus vai se manifestar neste lugar. A glória de Deus vai descer nesta casa, se você abrir tua boca e adorar o Senhor nesta noite. Deixa eu perguntar uma coisa, os pentecostais chegaram aqui em Quatá? Cadê os pentecostais? Se tem pentecostais, faz barulho nesta noite. Faz barulho para adorar a Deus nesta noite. Arabacubiando, arabassuribiacando, alabaz. 2 Timóteo 2, 20. Quem achou, diga amém. Quem não achou, pegue carona com o irmão que está do teu lado aí. Está facinho de achar, meu irmão. Entre Gênesis e Apocalipse, você acha facinho. Amém? Ora, numa casa não há somente vasos de ouro e de prata, mas também de pau, de barro, uns para a honra e outros para a desonra. Pode sentar. Aleluia. Eu vou falar tudo que Deus manda nesta noite, à medida que o tempo nos der a oportunidade de falarmos. Amado irmão, pastores da minha retaguarda, quando a gente olha para a igreja do século 21, quando a gente começa a olhar, meu irmão, para o que está acontecendo no meio da igreja do século 21, existem duas categorias de crente, meu irmão, que eu quero dar ênfase aqui nesta noite. A primeira categoria de crente que eu vejo no meio da igreja hoje é a estrela cadente. Passa, deixa rastro e ela some, desaparece. Mas eu quero crer que aqui no meio desse povo hoje, existe uma estrela que está brilhando aqui hoje. Uma estrela que brilha aqui hoje neste lugar e não passa. O brilho dela não passa. O brilho dela fica. E essa estrela é Jesus. E você que está aqui nesta noite, está brilhando juntamente com Ele. Eu tenho visto por aí, meu irmão, muitas estrelas cadentes. Passa, deixa rastro, machuca, mas desaparece. Mas eu quero dizer que nesta noite, você que está na luz de Cristo, você não é estrela cadente. Sabe por quê? Porque a tua luz brilha neste mundo. E se esse evento está aqui fazendo hoje, é porque Deus está na tua vida, Deus está na tua casa, Deus está no teu ministério, Deus está contigo. Só quem acredita nisso, levanta a mão para adorar. Quando eu olho para a igreja, e quando eu vejo, meu irmão, a respeito de vaso, você olha e vaso, eles estão aqui para enfeitar, eles estão aqui para adornar, e um vaso é bonito, a primeira coisa que você entende numa casa, você vê um vaso, eles estão ali para enfeitar, para adornar. E eu quero dizer sobre os quatro tipos de vaso nesta noite. O primeiro tipo de vaso que eu vejo é o vaso de ouro. Ele brilha por fora, ele tem seu brilho, todo mundo olha para aquele vaso de ouro, todo mundo olha para ele e fala assim, que coisa linda, esse vaso é precioso, mas por dentro é oco, por dentro não tem nada, por dentro ele é oco, ele só brilha por fora. Meu irmão, nesta noite eu quero dizer uma coisa para você, Deus está procurando não um vaso que brilhe por fora, porque quem brilha por fora, meu irmão, não está com nada, mas Deus está procurando um verdadeiro adorador, um verdadeiro adorador, um verdadeiro adorador. Se tem adorador no meio de que está aqui, levanta a mão para adorar. Levanta a mão para adorar.
o vaso de ouro ser levado ao fogo, sabe o que acontece com ele? Ele não aguenta, ele derrete. Ele derrete. Muitas vezes, meu irmão, você olha e fala: meu Deus, eu vou ter que falar o que Deus manda aqui hoje. Muitas vezes o vaso de ouro, meu irmão, ele parece, né, atrai o povo, o brilho dele atrai, mostra para nós que vaso lindo, eu vou atrás desse vaso, mas lá por dentro ele não tem nada, e se for jogado no fogo, ele derrete, ele não tem poder, meu irmão, para se recompor depois. Mas eu creio que aqui nessa tribuna, eu creio que aí no meio da igreja, tem vaso que o Senhor quer usar nesta noite, tem vaso cheio da bênção, tem vaso cheio da glória. O segundo vaso que eu vejo é o vaso de barro. Ei, olha aqui para mim nesta noite. Você vai entrar no mistério nesta noite e vai ver que a tua vida se encaixa aí. Vai ver que a tua vida se encaixa nesse vaso. O vaso de barro, ele muitas vezes não tem aparência. Ninguém olha para ele, ninguém dá nada para ele. Todo mundo olha e fala: esse é um vasinho que fica jogado. Mas se ele for jogado no fogo, ele dá para fazer um vaso novo. Sabe o que Deus está querendo aqui neste Aviva Quartá hoje? Fazer um vaso novo no meio desta igreja. Fazer um vaso novo no meio deste povo. Só quem é vaso novo e que Deus vai levantar, levanta a mão. Levanta a mão. Deus, e tem muita gente, meu irmão, achando que é o bambambam da boca, achando que é o grandão da boca. Se eu não for, não tem congresso. Se eu não cantar, não tem festividade. Mas eu quero dizer uma coisa, meu irmão: se o vaso de ouro está achando que ele é bom, Deus levanta vaso de barro. Deus levanta vaso de barro. Deus levanta vaso de barro. Deus levanta vaso de barro para mostrar que ele ainda tem poder, que ele ainda tem unção, e que ele usa o menor da casa, e que ele quer te usar nesta noite, porque a obra de Deus não pode parar. Abaçou, cantar, abaçubiando. O terceiro vaso é o vaso de madeira. Bonito, ornamentado. Você olha para ele, é bonito, é tudo ornamentado. Uns estão pintados, outros têm verniz. Mas se jogado no fogo, não aguenta. Meu Deus. Os meus amados que estão aqui atrás, quantos vasos que se mostravam bonito, pintado, cheio, meu irmão, de tinta, né? Bonito, todo mundo olhava e dizia: esse é o vaso de Deus. Mas na primeira prova ele não aguentou o fogo. Mas eu quero dizer, você que está aqui hoje, você não é vaso nem de ouro, e você não é vaso nem de pau, você é vaso de honra. E Deus está te erguendo aqui hoje, Deus está te erguendo nesta noite hoje, para mostrar que ele é Deus na tua vida. Deixa Deus te usar. Primeiro fogo que tiver, o vaso de pau, o vaso de madeira, ele pega fogo, ele queima. E se você colocar alguma coisa aqui dentro, ela voa, ela some, ela não tem como ficar aqui dentro. Sabe por quê, meu irmão? O vaso, para ser vaso, presta atenção, tem que ter óleo dentro dele. O vaso, para ser vaso, tem que ter azeite dentro dele. Se o vaso não tiver azeite, não é vaso. Pode pular, pode cantar, pode plantar bananeira, pode falar em língua tudo quanto é jeito, pode profetizar, cantar bonito, mas se não tiver unção, se não tiver óleo, não adianta nada, não adianta nada. Tem que ter unção, tem que ter óleo, tem que ter a bênção de Deus. O outro vaso que eu vejo é o vaso de prata. Brilha, mas o primeiro momento que você pegar ele e for dar um lustre nele, ele risca. Ele risca. E também não aguenta o fogo. Quantas vezes a luta vem contra nós? Nós temos visto aí, meu irmão, pastores indo ao suicídio.
Nós temos vindo um mundo, meu irmão, cada dia se corrompendo. O mundo, meu irmão, está indo de mal a pior. Satanás está brincando no meio da igreja e a igreja está parada. A igreja não faz nada, a igreja não ora. Muita gente não paga preço. Depois quer vir até os pastores que estão aqui dizer: ora por mim, fala comigo, que Deus vai abençoar. Mas não querem pagar o preço de oração, não querem pagar o preço de estar na presença do Senhor. Eu olho muito para as redes sociais. E cada vez que eu olho para as redes sociais, irmãos, eu olho, tem gente que vem para a igreja, num congresso como esse. Tem gente, meu irmão, que pede oração, que vai a um congresso, que só vai ver vaso de ouro, vaso que brilha. Só vai lá porque esse revela o IG, esse revela o CPF. Mas eu tenho um que revela a minha vida aqui nesta noite hoje. E o que um pode mudar a minha vida. E o nome dele é Jesus de Nazaré. O nome dele é Yeshua HaMashiach. E ele está vivo aqui, pastor Alexandre, para dar o teu milagre. Eu estou sentindo a unção de Deus neste lugar. Eu estou sentindo a unção de Deus neste lugar. Eu fui pregar numa cidade esses tempos atrás. E quando eu chego para pregar numa cidade, deram para dar com uma mulher antes de mim. E aquela mulher olhou e disse assim: olha, eu achei dentro da Bíblia que o crente tem que ser crente uma vez por semana. Eu falei: então você na segunda-feira, então. A minha Bíblia diz assim: em todo o tempo sejam alva as tuas vestes. O crente tem que ser o crente aqui dentro, lá fora, no serviço. Deve mostrar que ele tem unção em qualquer lugar. A minha Bíblia diz que a unção que nós temos, nós sabemos tudo. E nesta noite Deus está derramando uma unção tremenda no meio da igreja aqui. Deus está derramando uma unção tremenda no meio deste povo aqui. Deus está derramando algo poderoso no meio deste povo aqui. Porque eu sinto a glória dele. Eu sinto a unção dele. Eu sinto Deus fazer um milagre aqui nesta noite. Só quem vem para receber de Deus hoje. Você veio para receber de Deus? Mas o que você veio dar para ele aqui hoje? Nós temos o costume de dizer: Deus me dá, me dá, me dá. Eu quero, eu quero. Mas se já pensou se inverter essa situação, se ele falasse: não, nesta noite eu quero algo de você. Nesta noite eu quero algo de você. Nesta noite eu vou requerer algo de você. Sabe o que Jesus quer de você nesta noite? No meio da tua prova, no meio da tua dificuldade, no meio da tua luta, Jesus quer que você erga a tua mão e adore. Como a irmã louvou aqui nesta noite, adore. Adore, porque quem adora recebe vitória. Quem não adora não recebe nada. Então comece a adorar, comece a adorar, comece a adorar. O último vaso é o vaso de prata. Preste atenção nesta noite. O vaso de prata, ele risca. E jogado ao fogo também, ele não apresenta nada. Mas nesta noite Deus está procurando o vaso aqui hoje, que ele pode encher de azeite. Que ele pode encher de azeite. Tem vaso aqui nesta noite que ele pode encher de azeite? E eu quero ser um vaso de ouro. Fica de pé no teu lugar. De pé, pegue na mão desse irmão mais bonito do teu lado. Eu não sei como é que você entrou aqui nesta noite hoje. Vem mais palavra por aí hoje, irmãos. Eu quero receber também. Vem mais palavra. Mas para começar esse congresso, Deus pergunta para você: que vaso que você é? Se você é vaso de barro, você vai sair daqui abençoado hoje. Se você é vaso de barro, você vai sair daqui abençoado nesta noite. Se você é vaso de barro, você está cheio do azeite. E se está cheio do azeite, não adianta ficar de boquinha calada. Só fica de boca calada aquele que é mudo. E se tiver mudo, vai falar. Fecha os corredores aí.
Quem tem a unção e é vaso na mão de Deus, não fica chorando e se lamentando. Quem tem unção e é vaso de Deus, sabe que no meio do deserto, no meio da prova, pastor Alexandre, Deus trabalha, Deus faz milagre. E Deus está trabalhando aqui nesta noite, dizendo para você assim, ó: vai passar, eu sei que esta luta agora vai passar. Está doendo, mas não vai querer parar. Não deixa a esperança em você morrer. Você precisa crer, vai chegar a solução para tudo que te aconteceu. Deus vai trazer de volta o que você perdeu. Só não se desespere, pelo amor de Deus. Tem vaso aqui nessa mão, nessa noite ou não? Tem vaso de barro aqui hoje? Então deixa Deus te encher, deixa Deus te usar. Senhor, abençoa esta igreja nesta noite. Continua abençoando os pregadores aqui hoje, Pai. Que eu sei que quando eu sair daqui, eu vou sair daqui flutuando nas asas do Teu Espírito. Toca, Pai, e vai abençoando em nome de Jesus. Só quem é vaso, vaso de honra nesta noite, aplauda o Senhor bem forte nesta noite.